Olá, boa tarde. Eu sou o Frederico Wagner França Tanuri Filho. Estou aqui no aeroporto de Ilhéus, aguardando o pessoal que está vindo encontrar com a gente. Eu e meu filho mais velho, Fabrício. Viemos para cá para recarregar as baterias, tirar uma folguinha depois de um ano bem trabalhado que foi 2015. Sou de Primavera do Leste, Mato Grosso, onde a gente trabalha no ramo da pecuária, da agricultura. E a minha maior dúvida quando eu fui me inscrever no AgroTalento é que eu não conhecia direito, não sabia do que se tratava, como é que era. E eu fui mais porque eu vi um amigo meu de faculdade, que fez faculdade comigo de zootecnia em Goiânia. Que ele fez na turma 1, né? Então eu vi ele comentando que foi muito bom pro crescimento dele. Então eu resolvi arriscar. Arrisquei e fiquei muito contente, gostei muito e foi uma satisfação. E já estou usando no meu dia a dia, com a minha família, nos meus Onde que tem negócios. fraldinha Está para você ver? sendo bastante proveitoso. Um abraço, Miguel. Um abraço, Rede do Bem. E nos vemos em breve.